Yeah. Look at that. Tens medo, não é? Isso, opa lá. Olha ali tudo branquinho. Eu estava a andar, foi, né? Já está aqui, velho, ou não? Já está a começar a cair a puta. Hã? Vais fazer um boneco, ué? Tranquinho. Vais ficar com as mãos geladas. Vai fazer uma piroca. Foda-se.